Boa noite, bem-vindo a este Linha de Fundo Especial. As imagens que acabamos de ver foram reveladas ontem pela TVI e as ondas de choque provocadas por esta prova da agressão de Paulinho de Santos a João Pinto não param. Em estúdio temos João Vale Azevedo, presidente do Benfica, e António Carraça, o presidente do Sindicato dos Jogadores. Mas antes de qualquer conversa, vamos agora ver toda a sequência violenta entre os dois jogadores. Parecia um Porto Benfica igual a tantos outros, até no confronto direto entre Paulinho Santos e João Pinto. Durante quase 10 minutos, os dois jogadores envolveram-se em jogadas de contacto físico com alguma dureza, como se pode ver nesta situação. Poucos segundos depois, o público e o banco portista reclamam por algo que será passado entre os dois jogadores. Os grandes problemas surgiram, no entanto, ao minuto 63, quando o Porto já vencia por 1-0. O árbitro da partida, António Costa, assinalou uma falta de Rui Barros sobre Luís Carlos no meio-campo portista e o jogo é interrompido. Os encarnados fazem a substituição de Amaral por Panduru e a confusão instala-se. Rui Jorge e Hilário encontravam-se junto ao árbitro auxiliar a protestar, com Joaquim Teixeira e Reinaldo Teles a acalmarem a situação. E é nesta altura que se dá a agressão. As imagens exclusivas da TVI não deixam dúvidas. Depois de uma conversa com o árbitro, João Pinto dirige-se ao local onde foi assinalada a falta sobre Luís Carlos. Paulinho Santos caminha a seu lado e, quando parece querer dirigir palavras ao capitão benfiquista, agride-o. Na imagem pode ver-se que dos jogadores que se encontram por perto, apenas Luís Carlos e Poborski poderão estar a assistir à cena e dirigem-se rapidamente junto do capitão. De ângulo inverso pode ver-se o que se passou a seguir. No Porto, João Pinto respondeu à agressão. A resposta do capitão benfiquista a Paulinho Santos, que fez os ânimos exaltarem-se de imediato. Os protestos dos jogadores do Porto, junto ao auxiliar de António Costa, voltaram então a fazer-se ouvir e junto ao árbitro instalou-se um enorme burburinho. Calado, tenta acalmar João Pinto, enquanto do outro lado, Paulinho Santos dá a entender a António Costa que foi vítima de agressão. João Vieira Pinto é então expulso. Logo a seguir, é Paulo Vermelho. Os protestos dos jogadores azuis e brancos não se fizeram esperar, com Paulinho Santos a mostrar ao árbitro da partida a sua revolta pela expulsão. E é de novo Jorge Costa a chamar à razão o seu companheiro de equipa. Paulinho dirige então as suas atenções do lado do banco do Porto, com Reinaldo Teles a acalmar a situação. Do outro lado do campo, João Pinto abandona o relvado debaixo de uma chuva de assobios. João Pinto falou hoje pela primeira vez neste incidente, com dificuldades devido à operação a que foi sujeito ao maxilar. O capitão do Benfica diz que cada vez vai sendo mais difícil aceitar qualquer pedido de desculpas de Paulinho de Santos. O Benfica também vai dizendo que não é rancoroso. João Pinto já se pronunciou sobre as imagens transmitidas pela TVI. O capitão do Benfica afirma que durante o jogo foi agredido mais que uma vez pelo médio portista. Lamento que a verdade só tenha aparecido agora. Lamento toda esta situação, porque não fui agredido. E pronto, estou triste porque não posso jogar e tem sido isto constantemente. A que sofreu, João Pinto fraturou o maxilar inferior e teve de ser operado. Capitão encarnado, João Pinto responde que não é rancoroso. Estou a pedir desculpas, não guardo rancor a ninguém. Mas, como eu disse, lamento esta situação porque já não é a primeira vez que isto acontece. O prejudicado sou sempre eu e, mais uma vez, sou prejudicado. Eu e o Benfica. Se o Paulinho Santos lhe pedir desculpas, aceita? Mais uma vez. João Pinto pretende agora descansar para regressar aos relevados dentro de um mês e meio. Sim, eu vou. Doutor João Vale Azevedo, boa noite. Obrigado por ter acedido ao nosso convite. O que é que o Benfica espera da justiça desportiva nesta situação? Olha, para já, a disciplina desportiva tem sido
perfeitamente absurda, porque foi dada exatamente o mesmo tratamento a ambos os jogadores, quando, de acordo com os regulamentos, deveria ter sido dado um castigo muito superior logo à partida ao Paulinho Santos, atendendo a que o João Pinto teve este problema da operação, tudo isso. E os regulamentos, eu posso ler aqui o artigo 120, a linha E, que diz exatamente isto: quando um jogador lesionar outro intencionalmente por meio de agressão, a suspensão será mantida até que o lesionado retome ou esteja em condições de retomar a sua atividade desportiva, isto até ao máximo de um ano. Portanto, digamos, a disciplina da Liga é isto, é no fundo perdoar a um jogador por ser do Porto, e em relação ao João Pinto, deu os dois jogos, também sabia à partida que ia estar, quisesse ou não quisesse, ia lá estar fora dos galvados, no mínimo 6 semanas. Mas até ontem, até estas imagens da TVI, não havia qualquer prova da agressão de Paulinho Santos. Agora, com esta prova de vídeo, o árbitro expulsou Paulinho Santos com base em quê? Eu, aliás, estive a ler o relatório do árbitro, e o árbitro era claro de que já havia uma agressão. Uma agressão do Paulinho Santos. O árbitro fala em agressões mútuas, mas havendo uma agressão, mesmo agressão mútua, e havendo um jogador que ficou lesionado nos termos em que ficou o João Pinto, ou os regulamentos são para cumprir ou não são. E o que está-se a passar é que, para a Liga, só há regulamentos para o Benfica. Tudo o que é para outros clubes, em especial para o Porto, não há regulamentos, e é o que se está a passar neste momento, é que o Porto está acima da lei, o Benfica, são inventados, digamos, regulamentos de última hora até para o Benfica, e eu poderia e posso dar daqui a pouco mais uma demonstração disso, em que há regulamentos que são inventados a posteriori, e hoje saiu hoje um que visa exclusivamente o Benfica. Isto é a nossa liga, isto é a liga dos clubes, que é feita para defender os clubes. Em relação à antecipação do jogo, já lá chegaremos, mas por agora vamos focar-nos no caso João Pinto. Esperem artigo, presumo que espera que a Liga, no mínimo, a Liga tem duas alternativas exclusivas. A Liga tem que cumprir os regulamentos, e cumprir o regulamento terá que castigar o jogador Paulinho Santos enquanto durar a lesão do João Pinto, e mais, terá que condenar o jogador Paulinho Santos e o Futebol Clube do Porto, precisamente numa indemnização pelos prejuízos que o jogador Paulinho Santos causou ao Benfica. E são muitos, como sabe. Chegou-se a falar num processo civil a correr nos tribunais comuns contra Paulinho Santos. Isso não vai avançar. Isso foi uma má interpretação que foi feita do comunicado. Portanto, vai ser tudo no âmbito de acordo com os regulamentos, de acordo com os regulamentos, e nós já fizemos esse pedido, entrou hoje na Liga. O Benfica pediu responsabilidade civil, pediu uma indemnização ao Porto e ao jogador Paulinho Santos, ao Porto por precisamente ser um seu jogador que fez esta agressão e causou prejuízos manifestos, objetivos concretos ao Benfica, e portanto tem que pagar. Os regulamentos têm de ser para toda a gente, e portanto temos de deixar de andar com esta brincadeira de para uns clubes é uma medida, para outros é outra. Portanto, todos são iguais perante a lei, sejam chamem-se João Pinto, Paulinho Santos, Benfica ou Porto. Em relação a... e depois de se terem visto estas imagens, o clube vai rever a posição inicialmente tomada de punir internamente o João Pinto, ou, apesar disto, continuam a achar que João Pinto não poderia nem sequer responder à agressão? O que eu referi e que mantenho é que, em primeiro lugar, o clube tem os seus regulamentos internos e a disciplina interna do clube apenas cabe ao clube, e são assuntos internos do clube e que serão discutidos exclusivamente dentro do clube. Agora, o que eu disse e repito é que, apesar da agressão que o João Pinto foi vítima, não desculpa, e já o disse e mantenho, não desculpa também a agressão dele. Obviamente que há atenuantes, porque também, como eu disse, ninguém é de ferro, e ele não foi de ferro, um homem não é de ferro, ele foi massacrado em todo o jogo. No entanto, deveria-se ter abstido de contra-atacar, chamemos-lhe assim. Esta é a posição do Benfica desde o início, e aliás até do próprio jogador, porque ao contrário do que se passou com o Paulinho Santos, que covardemente, mentirosamente,
nem sequer teve a coragem de assumir que agrediu o João Pinto, negou sempre que teve, que tenha agredido o João Pinto. O João Pinto não só assumiu a agressão em resposta à outra, como se mostrou arrependido dessa situação. Portanto, estamos com culturas completamente diferentes de clubes e culturas completamente de jogadores. Portanto, o Benfica assume as responsabilidades, assume-as e, dessa perspectiva, também sabe como é que há de disciplinarmente funcionar ou não. Como é que... Pelo outro lado do Porto e do jogador do Porto, há uma cultura de esconder, há uma cultura de falta de coragem, há uma cultura de tentar atirar permanentemente poeira para os olhos. E se reparar em todo este processo, o que é que aconteceu? Foi sempre ironizar, brincar com uma situação, inclusive com uma lesão que é muito desagradável, que implica realmente um enorme para o jogador durante 4 a 6 semanas, nem sequer pode comer, é que o João Pinto não pode falar, não pode comer. Até ontem não havia qualquer prova neste mas caso. Então como até é que o jogador aparece material... com os queixos partidos? Como é que foi? Acha que é do... Que escorregou numa banana no estádio? Acho que a partir de ontem a situação mudou e qualquer atitude nesse sentido será mais para grave. Mas o jogador Paulinho Santos nunca admitiu. Como é que nunca admitiu, a reação ainda hoje, de António Oliveira ontem, que assim que viu as imagens se revelou chocado e indignado? Eu acho que não quero comentar, nem tenho eu que comentar, afirmações do treinador do Porto. As afirmações do Porto e de um treinador do Porto é com os seus dirigentes. Mas pode ao menos dizer-me se lhe caiu bem ou mal o facto de António Oliveira ter feito, no fundo, algum meia-culpa e se ter demarcado todas as declarações do treinador do Porto devem ser interpretadas e vistas à luz do Porto. Não, não seja de quem for ao Porto. Quanto muito posso comentar declarações de dirigentes do Porto. O treinador, porque o treinador tem dito também muita coisa que eu me tenho abstido de comentar. E, portanto, e que são coisas completamente absurdas. Mas o treinador como imiscuído, desta vez lá, pediu desculpa à família benfiquista. Tem sido uma pessoa que se tem desde imiscuído nos assuntos do Benfica, a dito aquilo que eu costumo dizer, barbaridades. Portanto, não vou comentar ou quando diz bem ou quando diz mal. Portanto, acho que vamos abster dessa situação. O que tenho de comentar é a atitude e tenho de comentar a cultura de um clube que é completamente diferente e que está a dar os resultados que está a dar. O Porto, apesar de ganhar, não tem gente no estádio. Repare, o Porto-Benfica tinha menos gente que o Benfica-Rio Ave, que o Benfica-Salgueiros. O Porto não tem ninguém. Votaram quantas pessoas nas eleições do Porto? 2000. Só havia uma lista, portanto, mas era um plebiscito. Mas demonstra, mas plebiscito com o estádio vazio permanentemente. Isso, o Porto desloca-se e pronto, se desloca, não tem ninguém. Isto reflete uma cultura significativa. Um clube a ganhar, como tem estado a ganhar o Porto, mereceria um grande apoio popular, mereceria um grande apoio de adeptos, deveria ter muita gente, não tem. Se calhar é um clube vazio. Se calhar isso deve-se também a falta de luta que estão a dar os grandes de Lisboa, não é? Não. O campeonato parece que está a ganho pelo Porto. O Benfica com dezenas de pontos à frente dos outros clubes arrastava sempre multidões, como ainda hoje arrasta. O Benfica está a perder. Tínhamos mais gente à espera do Benfica em Espinho para nos apoiar para ir para o Estádio das Antas do que votantes na atual direção do Porto nesse mesmo dia a votar, quando deveria ser o contrário. Dava a noção, se há tanta unanimidade, se há tanta gente apoia esta direção que está neste momento no clube, então como é que tem tão pouca gente? Como é que nunca conseguem encher o estádio? Como é que conseguem ter um Porto-Benfica, que é um grande jogo, com menos gente do que